milhões de torenas pras lérias do mundo e domas da vida. Gaúchos, mais nada. Quando um 12 braças com asas ligeiras, cê vai para o braço das mãos do novilho e depois do pialo, com um laço de arrasto, ostenta o chairão dos flecos do pasto, o índio sorrindo encosta o cavalo e diz para o filho: para ti, este laço e este pingo mouro, orgulhos que tenho, pois sei que algum dia serás tu, guri, mais um marcatouro. Para que nome são mais respeitados por uma farroma, e o bueno de rédeas que tem os seus fletes, que estão nos arreios de milhas de estâncias e ao largo, nas tropas que passam nos bretes. Depois vem o povo, e quando se achega o tempo de esquila, e além dos rebanhos emitam as nuvens, e os tais contratistas andejam nas ruas, formando comparsas que aguentem a porra. Tesouro é tesoura pra safra dos velos, são os marcatouros que habitam nas vilas, que querem e levam pra xanga dos pilas, pois só para guapos é a tosa martelo. Ah, irmão do potro de naipe, sem marcas no couro, cadê tuas esporas lavradas em ouro, teu jeito de taita naquele... Ainda penso, hoje, de chinelos de dedo e a sombra de um couro, estranha figura, que até os cachorros que te festejavam só guardam silêncio. Marca touro, sim, senhores, são eles o assunto dos cuentos nos pousos, entre a pionada que chimarroneiam suas ervas caúnas, legendas talhadas ao pé dos braseiros, aonde, arranchadas, o tempo conserva as lendas do pampa e a estampa andarenga de heróis sem fortuna.